Olha só, a pista molhada, alta velocidade, tudo isso a gente já sabe, né? Pode provocar acidente. Que batida violenta, minha gente. Que batida violenta. Foi agora pela parte da manhã, bairro Tarumã. Juliana Rodrigues chegou rapidamente ao local e traz os detalhes pra gente. Uma combinação perigosa, pista molhada por causa da chuva e alta velocidade. Essa pode ter sido a causa desse acidente. Olha só o estrago por aqui. A vítima está bem, graças a Deus, já estava fora do veículo, só com um machucado na perna, mas graças a Deus está bem. O motorista também, a gente vê que está ali conversando. Está andando já, está deambulando pelo local, só o auxiliar dele estava junto aí. Ele me explicou ali que ele parece que se perdeu na pista, tinha óleo, o caminhão rodou. Quais são as informações que a gente tem sobre a dinâmica do acidente? Não, quando acontece isso, devido à chuva, a pista molhada, provavelmente em alta velocidade, pisou no freio, desliza um pouco. O motorista não quis gravar entrevista, mas nos contou que perdeu o controle da direção e não conseguiu evitar a batida. O acidente aconteceu na linha verde, em frente à Sociedade Hípica Paranaense, no bairro Tarumã. O trânsito ficou lento na região, já que uma das pistas ficou totalmente bloqueada. Olha.